galera, começando mais um vídeo aqui no canal GF Collector, pessoal. Nesse vídeo eu vou trazer para vocês aqui 5 novas miniaturas que chegaram aqui no canal, pessoal. Miniaturas essas que são do ano de 2020, né? Não tem 2021 ainda, porque aqui nas lojas da minha cidade não chegou. Mas essas 5 miniaturas não tinham na coleção e são tops, pessoal. Então já senta o dedo no like, se inscreve no canal, nos ajuda aí esse vídeo chegar o mais longe possível, tá, galera? Então, sem mais enrolação, vamos pro vídeo. Bom, galera, primeira miniatura é esse aqui, esse Jaguar, na cor cinza, né, chumbo. Ele que está aí completinho com retrovisor, a parte de trás bem detalhada, a parte da frente também aqui bem detalhadinha, né? Vou mostrar uma por uma, pessoal, fora do blister. Aqui, próxima miniatura aqui da coleção é essa aqui, pessoal. Essa Ford F-150, né? A caminhonete parecida com a do Brian, né? Só que a do Brian é vermelha. Mas veja aqui que ela é bem detalhadazinha aqui, a parte da frente dela. Lateral, parte de trás também bem detalhada. A miniatura é a 1 de 10, né, da coleção. Essa aqui é uma miniatura muito bonita, pessoal, que eu não tenho na coleção ainda. A próxima, pessoal, é essa aqui, né, que vem na cartela grande, né, cartela maior. Esse Mazda, que eu não tinha também na coleção, ele também tá show de bola, pessoal. Muito bonito, né? A miniatura 7 de 10 dessa coleção aqui, pessoal, que é o nome da coleção. Próxima miniatura, essa Ram 1500, pessoal, 2020. Essa aqui tá top, hein? Pintura dela muito bem pintada, a parte da frente, pessoal, bem detalhadinha. Eu vou tirar ela do blister, né, que a gente vai ver melhor. Mas veja aí que já dá pra ver que é uma miniatura completa, né, pessoal? Só não tem os retrovisores, né, mas tá show de bola essa miniatura, pessoal. E pra fechar as 5, né, chegando aqui com esse Corvette aqui, top demais, pessoal. Dos 5 eu achei essa aqui a que está mais top. Completinho também, ó, tem retrovisor, parte da frente bem detalhada, os rodões dele é muito bonito, a parte de trás também, ó, bem detalhadinha, detalhamentos aí no estoque, a marca aqui também da parte de trás, pessoal. Então vamos abrir essas miniaturas, né, botar elas para respirar um pouquinho, vamos botar no expositor giratório para que vocês possam ver melhor, pessoal. Bom, pessoal, agora aqui fora do blister, né, a miniatura. Primeira miniatura aqui, pessoal, é aqui o Corvette, né? Podemos ver aqui todos os ângulos, né, aqui da miniatura, todos os lados, né, como ela tá perfeita, né? Tem retrovisor, que a parte de trás bem detalhada, as laterais, os rodões dessa miniatura são lindos, pessoal. Dessas 5 aqui, essa aqui é a que eu achei mais top, né, a miniatura que tá show de bola, pessoal. Ela tem esse aerofóliozinho aqui atrás, show de bola, pessoal, essa primeira miniatura das 5. Vamos para a segunda, pessoal. Segunda miniatura aqui do nosso vídeo, pessoal, é essa Ram 1500 2020. Ela tá completinha também, pessoal. Pintura dela muito bem pintada, né? Podemos ver aqui a parte de trás, ó, o nome Ram aqui na parte de trás, tem lanternagem atrás também bem definidazinha, né? Em cima podemos ver que ela tem um teto solar. Parte da frente dela também, as lanternas muito bem pintadinha. Ou seja, né, uma miniatura também que está top, pessoal. Essa miniatura aí tá linda. Essa aqui eu não tinha na coleção. E já vai direto pro meu expositor também, pessoal. Juntamente com o Corvette, né, que ficou lindo demais. Foi a primeira miniatura do vídeo. Vamos agora para a terceira miniatura. É mais uma miniatura top, que é a Mazda, pessoal. Mais uma, pessoal, 2020 aí chegando na coleção. Esse Mazda que eu não tenho ainda na coleção, né? Podemos ver que ele é bem detalhado, a parte lateral dele, né? Não tem retrovisores, né, como o Corvette tinha. Mas a miniatura que tá muito bonita, pessoal. Essa adesivagem lateral dela tá show de bola, pessoal. Infelizmente, né, não temos nenhum 2021, né? Mas essas miniaturas aí 2020 estão show de bola, pessoal. Nenhuma dessas aqui eu ainda tinha, né? Tinha muita vontade de ter essa miniatura. E essa também, pessoal. Vamos agora para mais uma miniatura do vídeo. Próxima miniatura, pessoal, a número 4 do vídeo,
essa Ford 150, que é muito parecida com a picape do Brian, né? Do Brian, que é vermelha. Mas veja aí que é uma miniatura muito bem feita, né? Tem retrovisores, a parte da frente, a lanternagem, o cinto da Ford bem detalhadozinho. A lateral aqui, ó, a lanternagem da parte de trás. A miniatura também, pessoal, que está aí completinho. Tava louco por essa miniatura, não tinha na coleção ainda, né? Apesar de ser a miniatura 2020, que saiu bastante dela, mas na minha cidade aqui ainda não tinha chegado nessa miniatura. E agora eu pude ter a felicidade, né, de em uma dessas caçadas aí conseguir encontrar essa miniatura, pessoal, que estava faltando aqui na coleção. Então a próxima miniatura é essa aqui, essa Ford 150. Vamos agora para a última miniatura do vídeo, pessoal, que também é uma miniatura que tá top demais, pessoal, que é o Jaguar, hein? Esse Jaguar cinza, chumbo, ele tá perfeito, pessoal. Vamos para ele. Pronto, pessoal, tá aqui, quinta e última miniatura nesse Jaguar, que está top demais, pessoal. Esse aqui é uma briga boa com o Corvette, né? Qual é o mais bonito, porque eu tô em dúvida agora. Que esse Jaguar aqui tá lindo demais, pessoal. Tá completinho. Parte da frente, né? Bem pintada a lanternagem. A lateral dele tem retrovisor, né? Parte de trás dele tem esse aerofólio, as lanternagens bem pintadinhas. Parte de cima, com esse teto aí, com esse vidro no teto todinho, pessoal. Esse Jaguar aí tá top, hein? É um dos mais tops da minha coleção aqui de carrinho, junto 64, é esse Jaguar aí, pessoal. Então essas miniaturas aí, pessoal, foram as 5 miniaturas de hoje, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, das miniaturas, né? Para mim, a melhor miniatura vai ficar com esse Jaguar aqui, pessoal, porque ele tá muito lindo. Tá completo mesmo, pessoal, esse Jaguar. Para vocês, colocar aí nos comentários quais foram as miniaturas que vocês mais gostaram, né? Já se inscreve no canal, nos ajuda aí a divulgar esse canal, pessoal, para que ele possa crescer e a gente venha fazer mais vídeos como esse, tá, pessoal? Então, nos vemos em um próximo vídeo. Valeu!